meu preto, daquele modelo. Daquele modelo. Preto, e aí, beleza? Beleza, meu irmão, amanhã tamo aí junto, filho. Bora, Hulk, pegar o meu irmão. Estamos no segundo Paranauê. Ano passado foi um evento muito bacana, muito positivo. Estamos na segunda edição, significa que cada vez mais vai se fortalecendo o âmbito da capoeira no sentido geral. Tem mais duas coisas, né, diferentes do ano passado, é que esse ano tem uma categoria feminina, e também teve algumas adaptações, por exemplo, que o ano passado teve a Yuna na parte da capoeira regional, e esse ano vai ser a Banguela, também, que não é tanto novidade no âmbito da capoeira, mas fortalece e a informação no sentido geral da comunidade da capoeira. Teremos também um momento muito especial esse ano, que se trata do centenário do trabalho do meu pai, centenário da capoeira regional, Mestre Bimba. E vai estar presente hoje aqui a minha mãe, né, sua senhora esposa, para receber essa homenagem em nome do senhor Manuel Duarte Machado, o Mestre Bimba, o meu pai. Não, pega a luz, você pra cá. Tem luz aí, negão. Bota nós na luz, vem pra cá você aqui, ó. Pode falar sobre amanhã, como é que tá o coração, a expectativa? Bora, galera. Hugo Quilombola falando aqui pra vocês, muito feliz em poder compartilhar essa alegria. E amanhã vai ser Bimba, Pastinha, Valdemar e Canjiquinha, todos juntos e misturados. Suassuna, Joel, Brasília, todos os mestres estarão presentes aqui, toda a legião de mestres, capoeira viva. Um abraço a todos, uma boa capoeiragem todos os dias. Valeu, galera. Então, né, estamos aqui no local, né, onde vai acontecer a segunda edição do Red Bull Paranauê, com a Pérola, né, uma capoeirista que já participou com a gente ano passado, representando aí as mulheres. Esse ano a gente traz algo muito encantador, que é a categoria feminina. A Pérola tem toda a propriedade para falar disso. Como é para você, Pérola? Ah, para mim, graças a Deus, é uma honra, é um privilégio estar mais uma vez fazendo parte, né, desse evento maravilhoso, e esse ano em especial com a categoria feminina, né, que está dando esse espaço, essa visibilidade para todo o nosso gênero feminino, que tem muita capoeira aí, vocês vão ver. Amanhã. Então se ligue diretamente, Pérola, da Boca do Rio. Eu, Minas Gerais, da Mulher do Maria Gorete, mandando um axé para todo o planeta que está aí acompanhando o Red Bull Paranauê 2018. Bora, Bahia! Olha, mostrão! As meninas, por favor. MC, como que tá o coração? Amanhã já é o grande dia. Como é que tá? Bom, eu tô mais tranquila, graças a Deus, estou conseguindo levar. No começo dá até uma preocupação, né? Porque dá uma adrenalina, você fica meio desesperado, mas super animada, positividade sempre, seja o que Deus quiser. E vamos, que amanhã a gente bota quente aí na Bahia e simbora. E a sensação de estar representando o Rio de Janeiro, representando a mulherada do Rio de Janeiro, que amanhã... Poxa, maravilhosa, porque pra mim tá sendo um momento muito importante na minha vida, dentro e fora da capoeira, de poder estar representando a mulherada do Rio de Janeiro. E pra mim poxa, muito bom, muito importante mesmo. Não tem nem do que reclamar, só tenho gratidão mesmo, super feliz por ter chegado até aqui, que Deus me ajudou e seja o que Deus quiser. Esse evento é muito legal porque é uma forma de você divulgar a capoeira, dar visibilidade à capoeira em locais que ela nem alcança às vezes, chega, né? Então isso é muito bom. As pessoas estão somatizando muito sobre esse torneio de capoeira, para escolher a melhor capoeira do mundo. Isso é mais um torneio, é mais uma forma de você atuar em cima da capoeira. A capoeira é muito rica, você pode trabalhar com ela como você quiser.
Então as pessoas precisam entender isso, que nada disso que está sendo feito aqui é definitivo. Então o ano passado já foi de um jeito, esse ano já teve umas melhores, você vai parando as arestas todo ano para que melhore, entendeu? Mas é uma iniciativa fantástica, né, pô? Espero que continue. Questão da entrada das meninas também, né? Legal. Eu achei o ano passado, inclusive eu tava vendo uma menina chegou à final, à semifinal, e foi eliminada, eu fiquei doente. Pô, só uma menina e ela é eliminada, não tem a repescagem. Então esse ano, como fizeram a categoria feminina, dá uma chance para que elas joguem mais, se mostrem mais, as pessoas olhem mais a jogar, né? Eu acho que isso também foi um ganho, né? É aquela coisa que eu estou dizendo, cada ano você vai melhorando, vai vendo o que é que deu errado, o que é que pode melhorar. Então, obrigada. Se puder só mandar uma mensagem para o pessoal do Capoeira Mundo, é isso. Ah, espero que vocês fiquem sempre ligados na Capoeira e sempre dando destaque a tudo aquilo que acontece em Capoeira, tá? E parabéns pelo trabalho. Representando São Paulo, a expectativa é grande hoje, os capoeiristas aí de alto nível, vamos lá, Farol da Barra, Salvador, toda essa energia, esse calor bonito, tamo junto. Masculina, categoria masculina agora, representando a Alemanha, Gugu, da França, Cacique. Na realidade eu tô aqui, eu vim pro Red Bull hoje, mas foi um acaso, não, minha esposa falou que tinha um aluno daqui, brasileiro, que estava interessado, que ia se inscrever. Eu dormi com isso na mente, acordei e digo, vamos escrever. Quando eu recebi o e-mail, aí a perna tremeu. Por quê? Porque eu acho, quando eu me jogo na capoeira, me vejo pequeno. A capoeira é muito grande, a capoeira é imensa e eu sou um grão de areia na praia do mundo. Uma gota d'água nesse mar. Dentro da capoeira. Aí minha perna treme, com só de falar. Beleza, estou aqui no Red Bull Paranaê, um dos eventos maravilhosos que eu vi esse ano. Espero que isso aconteça, que é um sucesso total. Tanto é sucesso que tem muita gente falando mal e muito mais gente falando bem. Parabéns ao Sabiá, à Red Bull Paranaê. Estou fazendo até uma música para vocês aí. Beleza? É isso aí! Olá, galera! Então, estamos aqui mais um Red Bull Paranaê, agradecendo. O evento que vem crescendo, ano passado já foi muito bom, mas esse ano promete muito. Mexemos em algumas coisas, é claro que é assim, né? Um projeto iniciando ainda, mas vem sendo organizado com muito carinho. Eu acho que é um grande evento, imperdível. É isso aí. Representatividade muito grande, porque a capoeira é a minha vida,
Eu dedico 24 anos da minha vida à capoeira. Eu tenho 34 hoje, então eu comecei a fazer 11. Então isso para mim é um reconhecimento muito bom da dedicação que eu venho tendo. E isso eu faço com amor, com dedicação. E eu vejo que a capoeira, ela dá retorno para aqueles que se dedicam a ela. Então para mim, esse título que me foi dado hoje, é importante sim, porque é uma forma de me motivar mais ainda a continuar com esse trabalho que eu faço com muito amor.